Ora então, olá, bem-vindos a este Washington Fora de Horas nesta terça-feira, 22 de março de 2022. Bem-vindos, nós vamos ficar aqui durante os próximos 30 minutos para vos levar notícias do mundo, notícias em particular de África Lusófona, mas não só. Vamos então aqui começar neste Dia Mundial da Água, em que aqui na área de Washington, neste momento, está enevoado, apesar de estarem 13 graus positivos e a máxima para hoje é 17 graus, mas o sol vai andar aqui a fazer brincadeiras connosco, tanto vai estar como não vai estar. Esperamos que esteja bom tempo onde nos está a ver. E vamos então aqui começar com notícias. Nós temos notícias de Angola, em que começamos por falar hoje da pobreza que vai acompanhar os angolanos durante muito tempo, com grandes perdas sociais anexadas, diz um relatório social da Universidade Católica de Angola. De acordo com este documento, referente aos anos de 2019 e 2020, lançado recentemente, não será apenas na criação de novos postos de trabalho que se vai conseguir ultrapassar a pobreza em Angola. Para os autores do estudo, o Fundo Soberano deve servir de garantia para criar equilíbrios entre gerações e não um complemento conflituante com o Orçamento Geral do Estado. A eliminação dos subsídios aos preços, nomeadamente aos combustíveis, pode ser uma fonte importante de recursos financeiros para garantir um estado social estável. O relatório nota que o valor da degradação dos rendimentos sinaliza a recessão social. Para o especialista Eduardo Nkosi, as situações externas, como a Covid-19, o ataque da Rússia à Ucrânia, sempre irão influenciar qualquer economia, mas no caso de Angola, segundo ele, é ainda pior porque não criou uma almofada para se precaver destas situações externas. O professor universitário entende que, para Angola, a redução de pobreza só tem um caminho. A saída, segundo ele, está na agricultura como forma de reduzir a pobreza. E isto agora, segundo o economista Damião Cabulo. Outros especialistas ouvidos pela Voz da América dizem que o governo tem de mudar o rumo do seu programa de desenvolvimento. Este é um assunto a que voltaremos na nossa emissão de rádio. Continuando a falar de Angola, neste Washington, fora de horas, nesta terça-feira, 22 de março de 2022, o Dia Mundial da Água. Vamos continuar com política em Angola, isto porque o grupo parlamentar da UNITA vai propor a realização de debates mensais com o executivo sobre a política geral ou sectorial, assim como reforçar o papel fiscalizador da Assembleia Nacional. Esta proposta foi anunciada esta terça-feira em conferência de imprensa de balanço das décimas jornadas parlamentares da UNITA, que recomendou a introdução no Orçamento Geral do Estado de um limite de endividamento. Segundo o presidente do grupo parlamentar, Liberty Chiaka, a UNITA defende a incorporação do Programa Integrado de Intervenção nos Municípios, o PIM, como anexo ao Orçamento Geral do Estado e, na sequência da aprovação do Programa de Desenvolvimento Nacional, materializar a elaboração de orçamentos plurianuais. Referiu ainda que se advoga a audição obrigatória dos parceiros sociais antes da discussão na especialidade de qualquer proposta ou projeto de lei em razão da matéria e instituir uma unidade técnica de apoio orçamental. Ora, este é o Washington Fora de Horas nesta terça-feira, 22 de março de 2022. Vamos até Moçambique, onde a greve dos transportadores públicos continua na cidade de Nampula, e esta terça-feira o secretário de Estado, o presidente do município e o presidente da Associação de Transportadores Rodoviários vão encontrar-se para tentar encontrar então uma saída para esta greve. Os transportadores públicos urbanos protestam contra a recente subida do preço de combustível em Moçambique e exigem o reajuste do preço de transporte, dos atuais 10 para 20 meticais. Continuando em Moçambique, uma equipa de observadores da União Europeia está no país
para preparar o próximo ciclo eleitoral. O chefe da missão de observação da União Europeia, o deputado europeu Ignácio Sánchez Amor, disse em Maputo que o principal objetivo da visita é avaliar o nível de implementação das propostas que foram feitas pelo seu organismo após as eleições gerais de 2019. Em mensagem no Twitter, Ignácio Sánchez Amor destaca o compromisso da União Europeia em fortalecer a democracia participativa. As recomendações, segundo ele, são contributo para uma maior abertura e reformas que reforcem a confiança dos moçambicanos nos processos eleitorais a futuros. Sobre ainda Moçambique, três indivíduos estão detidos na primeira esquadra da polícia em Ressano Garcia, suspeitos de roubarem carros na África do Sul, e isto segundo o Jornal Notícias. Os dois moçambicanos e um sul-africano foram detidos pelo Serviço de Investigação Criminal da província de Maputo, no posto fronteiriço de Ressano Garcia, no último sábado, quando conduziam dois veículos, um Jeep com matrícula de corpo diplomático e um Toyota, ambos da África do Sul. O Cernic contactou então a polícia sul-africana para esclarecer a legalidade dos veículos e foi descoberto então que um deles tinha sido roubado. Segundo o porta-voz do Cernic, Henrique Mendes, estamos a trabalhar para avaliar a legalidade do outro veículo. E como já dissemos, hoje é o Dia Mundial da Água e Moçambique, cerca de 66% da população não tem uma fonte segura de água, sendo que nas cidades e nas zonas rurais somente 83% e 53% da população, respectivamente, é que tem acesso ao precioso líquido. Por ocasião do Dia Mundial da Água, que hoje se comemora sob o lema Água Subterrânea, tornando-a num recurso hídrico e sustentável, o Ministro das Obras Públicas, Habitação e Recursos Hídricos, Carlos Mesquita, considerou que os níveis de acesso à água em Moçambique poderiam ser maiores, tendo em conta que têm sido abertos cerca de 1.000 furos por ano, mas estes apresentam uma disponibilidade limitada, mas na maior parte dos casos, devido à sua fraca produtividade e baixa qualidade, como resultado da poluição provocada pelo excesso do uso de insumos agrícolas, assentamentos desordenados e variedade ambiental traduzida pelo efeito da seca, aliado às mudanças climáticas. Um dos desafios para a melhoria do acesso à água potável está relacionado com a perfuração desordenada de furos de água, que muitas vezes é feita sem seguir as regras básicas de planeamento e de profundidade, o que tem levado o potencial de degradação da qualidade das águas subterrâneas. Ora, nós aqui neste Washington, fora de hora, já iremos aqui a falar da Guiné-Bissau e também de Cabo Verde, onde os professores anunciam para amanhã uma greve, e na Guiné-Bissau, onde houve uma operação antidroga na capital. Ora, temos connosco o nosso amigo Mamadi Iqbal Daoud, desde Quelimane, Moçambique. Temos o Cício Machava, diz boa tarde, Washington, fora de horas. Meus cumprimentos a toda a equipa em direto desde a capital moçambicana. Ora, ele está em Maputo. Temos também connosco, desde o Chimoio, Moçambique, o Manuel Simate Maquis. Ora, para eles vai um abraço e agradeço que se tenham juntado a nós, como faz o Sebastião Domingos Simão, que nos envia desde Lisboa os seus votos de paz para o mundo inteiro. Ele diz: basta de sangue, boa terça-feira abençoada. E aqui vamos nós. Ora, aqui estamos nós. Ora, o Alcino Silva Alex diz: Estados Unidos, Biden fez o quê? Ora, eu comecei a escrever esta manchete. E por qualquer motivo, não a escrevi. Ora, o presidente Biden, e esta é uma das notícias que nós vamos ter aqui dentro, em breve, depois falarmos da África Lusófona. Ora, o presidente Biden alertou para o potencial da Rússia efetuar ciberataques contra os interesses dos Estados Unidos ou para instalar armas biológicas ou químicas na Ucrânia. Ora, para além do nome de Biden estar mal escrito, não é Boden, é Biden,
Não tem lá de facto o que disse o presidente Biden. Ora, o presidente Biden fala então do potencial de ataques cibernéticos contra interesses americanos. Mas nós já lá iremos porque agora vamos até Cabo Verde. Os professores cabo-verdianos promovem amanhã, quarta-feira, uma greve e manifestações em todas as ilhas depois de terem falhado as negociações com o governo para resolver as pendências e reclassificações, isto segundo o presidente do Sindicato Nacional dos Professores. O presidente do sindicato aponta várias situações de alegado incumprimento, nomeadamente reclassificações de 2016 a 2021, subsídios pela não redução da carga horária de 2017 a 2022 ou a falta de publicação de aposentações, mas também refere o congelamento de salários desde 2018. E 16, na sexta-feira, última com a mediação da Direção-Geral do Trabalho, representantes sindicais dos professores ainda tentaram um último entendimento com o governo antes da greve, mas sem qualquer sucesso. Vamos até à Guiné-Bissau, onde a Polícia Judiciária, a PJ, desencadeou uma operação chaparia no bairro do Reno, em Bissau, durante a qual fez 16 de detenções de suspeitos de tráfico de droga e também roubo. Segundo informação publicada na página website, a PJ apreendeu também uma grande quantidade de droga, haxixe e cannabis. A operação levada a cabo pelas diferentes estruturas daquela Corporação Policial de Investigação Criminal resultou na apreensão ainda de três televisores plasma, katanas e dinheiro no valor de 300 mil francos CFA. Os suspeitos, de acordo com o site da PJ, foram apresentados ao Ministério Público para o primeiro interrogatório e a consequente aplicação da medida de caução. Ora, estas notícias dos Palop, e eu agora vou então quase que falar diretamente para o Alcino, que me questionava o que é que o presidente Biden tinha dito. Ora, vamos então aqui falar aqui dos Estados Unidos, isto a propósito da crise na Ucrânia. O presidente americano Joe Biden alertou para o potencial da Rússia efetuar ciberataques contra os interesses dos Estados Unidos ou para instalar armas biológicas ou químicas na Ucrânia. A Rússia rejeitou o aviso de Biden, tendo o porta-voz do Kremlin, Dmitry Peskov, dito aos repórteres nesta terça-feira que a Rússia, citamos, não se envolve em banditismo a nível estatal. Os líderes dos Estados Unidos, França, Alemanha, Itália e Grã-Bretanha discutiram, entretanto, as preocupações sobre as táticas da Rússia na Ucrânia, sublinharam o seu apoio contínuo à Ucrânia, fornecendo segurança e assistência humanitária, e reviram os recentes esforços diplomáticos de apoio ao esforço da Ucrânia para alcançar um cessar-fogo, isto de acordo com a Casa Branca. No final desta semana, Biden vai participar numa cimeira da NATO, numa reunião do G7 e também numa cimeira do Conselho Europeu em Bruxelas, todas elas centradas na situação na Ucrânia. Isto antes de viajar até à Polónia ou para a Polónia. Entretanto, o porta-voz do Kremlin, Peskov, disse hoje que a Rússia gostaria de ver conversações, citamos, ativas e substantivas com a Ucrânia. Por seu lado, o presidente ucraniano Volodymyr Zelensky afirma-se preparado para discutir uma série de questões com Putin, incluindo um compromisso por parte da Ucrânia de não aderir à NATO, isto como parte dos esforços para se obter um cessar-fogo. Enquanto isso, e segundo a Agência de Refugiados da ONU, o número de refugiados que fugiram da Ucrânia desde o início da invasão russa ultrapassou os 3,5 milhões de pessoas, fugiram para a Polónia, Roménia, Moldávia e Hungria. Zelensky disse hoje que discutiu a difícil situação humanitária na Ucrânia com o Papa Francisco e que o papel do Papa na mediação do fim do sofrimento humano seria apreciado. A administração Biden está a expandir as proibições de viagem para funcionários chineses que acusa de reprimir as minorias étnicas e religiosas. O Departamento de Estado anunciou que proibiria os visados de viajar para os Estados Unidos devido ao seu envolvimento em medidas de repressão da liberdade de expressão e religião na China e no estrangeiro. O departamento não identificou quais os funcionários estariam sujeitos à proibição alargada, nem quantos serão. Esta medida vem juntar-se às restrições de visto
originalmente impostas pela administração Trump, devido ao tratamento dado pela China aos muçulmanos e uigur na região ocidental de Xinjiang, bem como à repressão dos ativistas pró-democracia em Hong Kong e dos defensores das liberdades no Tibete. E ainda uma notícia aqui dos Estados Unidos. A juíza Ketanji Brown Jackson vai ser questionada hoje pelos membros da Comissão Judiciária do Senado americano, que consideram a sua nomeação para um lugar no Supremo Tribunal. Os legisladores terão cada um 30 minutos para interrogar Jackson, que foi nomeada para substituir o juiz Stephen Bryan, que se aposentou. Quando o processo de confirmação começou ontem, uns membros da comissão revelaram que o seu tratamento a Jackson seria ao longo de linhas partidárias. Jackson é a primeira mulher negra e apenas a terceira pessoa negra em geral a ser considerada para um lugar para o Supremo Tribunal dos Estados Unidos. E agora vão-me permitir tossir, porque preciso de tossir. Desculpai-me. São aquelas coisas que acontecem quando estamos ao vivo em direto e a minha tosse está relacionada com alergias ao pólen que aparecem no início da primavera. Mas nós vamos continuar com notícias. Temos aqui uma notícia da Suécia, onde a polícia está a tentar determinar por que razão um estudante de 18 anos matou dois professores ontem numa escola secundária num ataque que abalou o país. As vítimas são ambas mulheres, na casa dos 50 anos, eram professoras em Malmö Latin, que é uma grande escola secundária na terceira maior cidade da Suécia, e segundo a polícia, numa conferência de imprensa há poucas horas. Os investigadores estão agora a tentar determinar se o suspeito visava especificamente estas duas mulheres, estas duas professoras, ou as escolheu ao acaso, ou se tinha planeado atacar mais pessoas. E vamos descer agora até a África, até ao continente africano, para notícias do nosso continente, mas dizer que connosco temos Edimar Cassama. O Edimar Cassama está em Portugal, na cidade da Guarda, onde eu penso que é capaz de estar um bocadinho mais frio do que aqui a Washington, onde neste momento continuam a estar 13 graus. Temos também connosco a Tina Souza, desde Londres. Good afternoon. E o Abdoulaye Baldé Kandé, como sempre, escreve apenas um A. Já agora, Abdoulaye, o A é o A do seu primeiro nome ou acaba, como eu, por não escrever a sua manchete. Eu não escrevia de Biden e por isso já fui aqui recordada por um dos nossos amigos. Temos também connosco Selemana Carlos Figueiredo, ele está em Angoche, na província de Nampula, Moçambique. Temos também o Adlai Embalo, que nos dá as boas tardes. E o Faisal Juma diz: boa tarde, muito boa tarde e muita bênção. Agradecemos pela informação e continuem assim. Ora, ele está. O Faisal Juma está em Moçambique. Ora, Moçambique, onde já estamos no período da tarde. Temos também connosco José Luís Corrente. Ele está em Moçambique e diz: a gestão dos recursos hídricos é muito baixa ou nula. Existe muita água em uma época, mas logo depois é uma geral, deve ser geral, falta de água. O governo deveria apostar mais na gestão desse precioso recurso. Ora, nós já vamos falar um pouco de um estudo que foi feito por britânicos, por uma organização britânica, a Sociedade de Geologia, em que diz que de facto em África há água suficiente, mas vamos já perceber, já iremos saber o que diz esta associação. Temos também connosco o Guimarães Rio, ele está no GAMEC, em Luanda, Angola, de onde se envia. Boa tarde. Ora, temos em São Tomé e Príncipe, e raramente temos pessoas de São Tomé e Príncipe que se juntam a nós. Temos o Edmil de Oliveira, então boa tarde para o Edmil. E temos também connosco o Aliu Quad Touré, na Guiné-Bissau. Fala-se tudo menos da democracia e liberdade. Ora, ele está em Lisboa.
de dizer que a Voz da América fala de facto o que se passa na Guiné-Bissau, não é só de questões de combate ao tráfico de drogas ou às drogas, falamos também de questões que afetam a vida dos guineenses, portanto, nós falamos de questões políticas, questões sociais, questões económicas. Temos também connosco a Gina Silva, ele diz bom dia para a minha repórter favorita, feliz Dia Internacional da Água. Ora, aqui um disclaimer, como dizem os americanos, a Gina Silva é uma das minhas grandes amigas e está aqui não muito longe de mim. Temos também o Domingos Fadiaça Julai, ele diz: Ana Guedes, como estão aí do outro lado, ligada a partir de Maputo? Ora, Domingos, aqui estamos bem, lentamente se começa a regressar um pouco à normalidade do que tínhamos antes da pandemia do coronavírus e de dizer que a equipa do Serviço em Português da Voz da América vai regressar em breve aos estúdios e este Washington fora de horas voltará a ser o que era dantes, em que tínhamos participação dos nossos correspondentes via Skype, tínhamos vídeos, tínhamos também convidados em estúdio, portanto, aos poucos a vida vai regressando a uma certa normalidade. Temos desde Espanha Simito Correia. Ora, já agora, Simito está em Espanha, exatamente aonde. Temos também a Tina Souza que diz que com certeza não se consegue segurar uma toxi. Não sei exatamente, Tina, o que está a dizer-me ou o porquê que está a dizer-me. Temos também desde o Dondo em Moçambique o Amado Abdullah, mas vamos então aqui continuar com as nossas notícias antes que o tempo se nos esgote. E de dizer, antes de passarmos à África, ao continente africano, notícias de outros países, de dizer que, como eu já disse, hoje é o Dia Mundial da Água, assinala-se há 29 anos e este o foco deste ano é a água subterrânea que fornece água doce a grande parte do mundo. Ora, há água subterrânea suficiente no continente africano para fornecer a todos água potável suficiente para enfrentar pelo menos 5 anos de seca e, em alguns casos, até 50 anos. Isto de acordo com um estudo feito pela British Geological Survey, também pela WaterAid, e que foi apresentado recentemente no Fórum Mundial da Água, que teve lugar em Dakar. A British Geological Survey, após um inquérito de 10 anos, juntamente com a WaterAid, descobriram que em toda a África existem reservas de água subterrâneas suficientes para servir toda a população, mesmo em locais resseguidos, isto segundo o investigador-chefe da organização britânica. Ele diz: pode haver água subterrânea adequada para todos. Portanto, aqui uma notícia sobre a existência de água subterrânea em África, suficiente para fornecer água potável a todos, pelo menos por 5 anos, anos de seca, em alguns casos até, diz estes investigadores, até 50 anos. Mas vamos então regressar a outras notícias de África. O governo do Uganda, diz a Human Rights Watch, tem de deixar de utilizar centros de detenção ilegais como arma contra dissidentes e fechar as instalações onde faz essa tortura. O relatório foi hoje publicado sobre a prevalência da tortura nos locais clandestinos. O relatório inclui entrevistas que descrevem abuso às mãos da polícia, de oficiais do exército, da Agência de Informação Doméstica do Uganda. Em dezembro, os Estados Unidos aplicaram sanções ao antigo chefe dos serviços secretos militares do Uganda, Abel Kandiho, por alegadas violações dos direitos humanos cometidas sob a sua vigilância. Na Nigéria, há sempre notícias todos os dias da Nigéria. Ora, na Nigéria, a polícia, na zona noroeste do país, disse que membros de bandos de ladrões de gado mataram 16 pessoas num ataque a uma aldeia remota, no mais recente ataque de militantes na região. O Noroeste e o centro da Nigéria são núcleo de bandos criminosos, de ladrões de gado e de raptores que raptam a troco de resgate, que assaltam aldeias, matando e raptando residentes após saquearem e queimarem as suas casas.
Os criminosos que localmente a população chama de nas escolas para pedir resgate, os bandos que foram oficialmente declarados terroristas pelo governo continuam a atacar aldeias e a raptar viajantes em postos de controle falsos nas autoestradas, apesar do destacamento de tropas e da amnistia governamental. No Mali, quatro soldados foram mortos em ataques jihadistas em separado, e segundo o exército, dois ataques no leste e dois no centro do país. 2/3 do território do Mali estão fora de controle do Estado. A propagação dos jihadistas filiados ou na Al-Qaeda ou no Estado Islâmico começa a chegar mais a sul, à Costa do Marfim e ao Benin. As atividades jihadistas, combinadas com violência comunitária, crime e abusos do exército, resultaram em milhares de mortes civis e militares também, e centenas de milhares de pessoas deslocadas. O exército do Mali alega ter morto dezenas de jihadistas nos últimos meses. Na Zâmbia, a Comissão Anticorrupção prendeu e acusou o ex-ministro de Justiça, Dado Lubinda, de corrupção, isto no mais recente golpe deste tipo contra um membro do anterior governo. Caso seja condenado, Lubinda, que é atualmente o presidente em exercício do partido da Frente Patriótica, que esteve no poder, enfrenta uma pena mínima de 5 anos de prisão. As acusações contra ele referem-se a bens pertencentes, a que lhe pertencem a ele, e depósitos em múltiplas contas bancárias que, segundo a acusação, são razoavelmente suspeitos de serem produtos de crime, isto segundo uma declaração do porta-voz da Comissão Anticorrupção. E não queríamos terminar sem voltar aqui e fazermos aqui um bocado de propaganda do nosso programa de televisão de sexta-feira, em que se fala de saúde, e esta semana vamos falar sobre tuberculose. E todos os anos comemoramos o Dia Mundial da Tuberculose, é 24 de março, portanto será esta quinta-feira, para aumentar a consciência pública sobre as consequências devastadoras para a saúde, também sociais e económicas, da tuberculose, e para intensificar os esforços para acabar com a epidemia global da tuberculose. Ora, esta sexta-feira vamos então falar de tuberculose, e o nosso convidado é o Dr. Golito Quiluange. Ele é clínico geral, trabalha em Malanje e na Lunda Norte. Além do convidado, vamos ter reportagens sobre a tuberculose e contamos com a sua participação. Gostaríamos que nos enviasse as suas perguntas. Pode fazê-lo por escrito, pode fazê-lo em vídeo ou apenas em áudio, através do nosso número do WhatsApp, mais 1-202-251-9466. E vamos falar aqui nestes minutos finais de desporto. Hoje destaque futebol. Esta semana e na próxima, há jogos de qualificação para o Mundial do Qatar e também jogos das pré-eliminatórias de qualificação para a Taça das Nações Africanas 2023. Nesta última competição, São Tomé e Príncipe está em ação contra as Maurícias. São Tomé vai efetuar os seus 2 jogos nas Maurícias devido à falta de condições internacionais do seu estádio, e assim não vai ter o apoio do seu público. Quinta-feira joga a primeira mão em Port Louis e depois volta a jogar no domingo. No futebol africano, são jogos de qualificação também para o Mundial que chamam a atenção. Há agora 10 equipas e delas vão sair 5 para o Mundial do Qatar. Primeira mão é na sexta-feira. Há grandes embates em perspectiva, incluindo a repetição da recente final da Copa Africana das Nações entre o Egito e o Senegal. Outro grande embate vai ser entre o Ghana e a Nigéria, Camarões, Argélia, Mali, Tunísia e República do Congo, Marrocos. Completa o calendário da primeira mão na sexta-feira. A segunda mão terá lugar na próxima terça-feira. Na Europa, estamos nos jogos de repescagem para escolher 3 equipas para o Mundial. Depois dos jogos de quinta-feira envolvendo 12 equipas, 6 passam então à fase seguinte, de onde vão sair 3. A Polónia teve sorte porque a Rússia foi expulsa e assim qualificou-se já para a final destes jogos de apuramento. Outro jogo de qualificação entre a Escócia e a Ucrânia foi adiado por razões óbvias.
Portugal defronta a Turquia na quinta-feira. Esta semana há também jogos de qualificação para o Mundial na América do Sul, onde Brasil e Argentina já estão qualificados e onde a luta é pelo terceiro e quarto lugares que dão acesso direto ao Mundial. E assim, com desporto, mais precisamente com futebol, nos vamos despedir. Convosco esteve nesta terça-feira, Dia Mundial da Água, março, 22 de março de 2022, Ana Guedes que despede com todos, desejando-vos um resto de dia terça-feira feliz, com saúde. Nós voltamos amanhã para mais um Washington Fora de Horas. Não se esqueça, a sua participação connosco, os seus comentários são cruciais para a continuação deste programa que está aqui de segunda a sexta, 30 minutos. Então, para todos, um bom resto de dia de terça-feira. Um abraço e, como sempre, estamos juntos. Bye bye.